é uma alegria, né, de produzir e contribuir com todo mundo, pensar na mesa de todo mundo, nem só para a merenda escolar, mas de esporte também, entendeu? Aí já é uma ajuda boa para o município lá. Eu fiquei sabendo que a gente ia entregar para o município, através do município ficou sabendo como direto e a gente fez o cadastro. Abacaxi hoje. É, abacaxi. Mas produz mais coisa também. Abóbora, mandioca, banana também. É uma ajuda muito grande, um extra bem-vindo, né? Isso, é a primeira vez que, né, participa, mas tem muita gente lá que já participa já, entendeu? Lá do assentamento nosso lá, mas eu mesmo sou a primeira vez. Boa, né? Boa, bom que incentiva mais o produtor a trabalhar. E isso aí ajuda a gente traz a gente, depois de trazendo, ajuda outras pessoas, né, também. É, para nós faz uma diferença enorme ser beneficiado pelo programa Compra Direto. Porque nós temos hoje 186 alunos matriculados, qual nós temos que servir lanche todos os dias. E como nós somos entidade sem fins lucrativos, nós vivemos de doações, né? E o lanche, essas verduras, as frutas vindas pelo Compra Direta é de fundamental importância para que nós possamos assim, entregar para nossos alunos um lanche de qualidade. Nossa Senhora, que grande valia. Isso para a gente é de uma importância ímpar, porque depois da crise a gente teve uma situação bem difícil, mas hoje, graças a Deus, com o apoio do prefeito, isso para a gente é sem medidas, sabe? E a nossa gratidão é sem tamanho. Olha, a gente tem que receber para poder dar, entendeu? E é essa a nossa missão. Senão, o que estaria a gente fazendo aqui se não fosse isso, né? Se doando sempre. Essa é a nossa missão e vamos cumprir até quando Deus quiser. Exatamente. Para nós é um motivo de muita alegria. O Compra Direta ele estava sem operar desde agosto do ano passado. E agora a gente está voltando com a versão local, com recursos do Tesouro, mediante uma emenda do vereador Matheus Mariano, de R$200 mil. Esses R$200 mil, hoje, aqui, para você ter uma ideia, estão sendo entregues 4,5 toneladas de alimento através de 20 produtores. São 11 entidades que serão beneficiadas no dia de hoje. Então, quer dizer, é um ganha-ganha para o produtor e principalmente para aqueles que estão na situação de vulnerabilidade econômica, social, e que para eles esse alimento vai fazer uma diferença muito grande. Então, além de ser uma questão econômica, é também uma questão social. Exatamente. E no projeto como um todo, nós temos aí mais de 80 produtores cadastrados. Hoje, no dia de hoje, 20 deles estão entregando 4,5 toneladas. Então, tem muita coisa ainda para ser adquirida, tem muitas semanas ainda para a gente rodar esse projeto e muito alimento para ser distribuído também. Um momento importante para a Guaína, que o projeto este está parado há quase um ano, eu com minha emenda estou podendo ajudar tanto os produtores rurais como as pessoas que mais precisam. Eu que tempos atrás trabalhei na FUNAC, eu tive a oportunidade de vir aqui, pegar essas frutas, verduras e através da FUNAC a gente distribuía para o SAD, as pessoas em estado de vulnerabilidade. E hoje, na condição de vereador, estou na felicidade de poder contribuir efetivamente com a emenda parlamentar.